Olá pessoal, Clésio Braga, boa tarde. Tô mostrando aqui as minhas queridinhas, já estão no galinho, no puleiro. Hora de dormir. Olha, olha que lindas. Hora de dormir. Tudo assustada, com medo. Olha. Bonita, né? São minhas gracinhas. Lindas. Olha essa. Maravilha, né, pessoal? Esses pobres coitados aqui foi abandonado pela mãe. Agora vai ter que se esquentar um ao outro. Olha que lindo. Agora vão ter que se esquentar, se virar um a um. Lindo, né, pessoal? Tem 7 aqui. E ali está os garnizezinhos. Um tentando esquentar o outro. Olha aqui. Olha lá. Lindo, né? E ali tá quente, viu? Aquela lâmpada ali, ó. Isso aqui esquenta que é uma beleza. Por isso que eles estão ali debaixo. Olha. Olha que lindinho, pessoal. Olha. Tem 6. 6 garnizezinhos. Esse ruivinho aqui, ó, esse aqui eu acho que não é garnizé, não. Ele é bem maiorzinho do que os outros. Bem mais gordinho. Olha. Só come e dorme. E bebe água, né? E é isso aí, pessoal. Eu vim mostrar essa galinha aqui também. Tá chocando. Olha. Já tem pintinho de novo, já tem mais pintinho. Aqui é assim, enquanto uns crescem, outros já estão nascendo, galinha tá botando, outra tá chocando. Olha. Quietinha, né? Aí eu ponho essa tela aqui, ó, que é para as outras não perturbar ela. E logo ao lado, outro ninho. Aqui é assim, ó. Outro ninho aqui, outro ninho aqui. Aqui eu não deixo os ovos no lugar, para elas mesmo depois não vir fazer bagunça e acabar quebrando, entendeu? Aqui embaixo tem outro. Outro ninho. Viu? Olha. Longe do chão. Né? E é isso. Assim elas gostam porque fica quentinho. Olha. Maravilha, né? E aqui já tem mais outro ninho. Olha. Outro ninho. Essa galinha bota ovos azul. Que lindo, né? Olha. Fica protegido aqui, ó. A portinha. E aqui estão esses dois aqui se coçando. Esperando da hora para ir dormir. Tem esse aqui também com a cabecinha peladinha, brigando com os outros. Olha. Lindo, né? Olha. Maravilha, né? Aqui tem 2 degustando uma manga. Olha. Olha lá. Comendo manga, pode uma coisa dessa? Olha.
Olha, mas gosta de uma frutinha, hein? Esse é da hora, hein? Aqui em cima também, pessoal, tem outro ninho. Tem aqui uma galinha assustada. Outra aqui, pescoço pelado. Outra pretinha aqui. E essa outra pescoço pelado. E o ninho ali, pessoal, ó. O ninho ali, ó. Entendeu? Aqui é assim, é ninho pra todo lado. Todo lado aqui tem ninho. Todo lado tem ninho. Tem galinha assustada. Olha. Bonita essa daqui, né, pessoal? Olha a cor dela, ó. Linda, né? Estão aqui porque já é hora de dormir. Olha. E é isso, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de deixar o like, tá? Se inscreva no canal para que vocês possam ver mais, que ainda tem muito mais para mostrar. E ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal, tá bom? Um abraço e fica com Deus. E até o próximo vídeo, né? Fui!